né, Bacu? É, a volta olímpica, é o desabafo do ano todo. Márcio que acabou fazendo o seu primeiro gol, Silvio. Márcio, portanto, veio no bolo de três jogadores do Santos, meteu o coco nela. E aos 19 minutos do segundo tempo, deixa o placar do Morumbi de novo, tudo igual. Zagueiro Pirinho, zagueiro, eu não ia falar isso, mas ele sabia bater também quando precisava, era a marca desse time, né? O Dema teve aqui, ele falou que o time batia quando precisava bater, o Rodolfo Rodrigues falou quando o time jogava, jogava, mas quando precisava bater, batia. Era catimba, era o jeito, você tinha um papel nisso aí? É, o nosso papel era importante. Você pega um time com uma espinha dorsal, lá de trás, Rodolfo Rodrigues. Uma ignorância, sim. Aí vinha um pouco menos de ignorância, na zaga. Depois, outro ignorante, na frente, Dema. Depois, aquele velhinho careca ali, ele dava 20 carrinhos por jogo. E na frente, o Serginho Chulapa. Quando o Serginho Chulapa tomou uma porrada lá na frente, ele olhava para trás e gritava: "Ô alemão, você não tá vendo não?" Aí os atacantes falaram: "Vai começar." E começava mesmo, porque o time tinha uma pegada. Pô, eu cheguei no Santos com 19 anos, por isso eu me considero menino da vila. Eu cheguei no Marília com 19 anos. E no time que tem o rei do futebol, cara, o moleque vindo do interior, no Marília Atlético Clube, onde eu subi com 17 anos, e chegando no Santos, cara, um dos primeiros treinamentos que eu tive, o rei estava lá. Tirei uma foto com ele, falei: "Deixa eu tirar essa foto, cara, que eu vou levar para Marília, que isso aqui ninguém tem na minha cidade." Pô, tirar uma foto com o rei, e essa foto eu guardo até hoje. Mas esse time aqui, ia para campo sabendo que ia vencer. A gente não pensava em derrota. A personalidade nossa era tão grande, cara. A hora que o adversário via o nosso time entrar dentro de campo, falava: "Vai ser difícil, cara. Vai ser difícil encarar esse Santos, porque é fera, cara. Pensa num time fera." É, muita gente tem muita felicidade, né? Mas eu tenho uma tristeza do Santos. Quando nós fomos campeão em 84, esse time aqui praticamente foi desmontado. Praticamente metade saiu. E se mantivesse esse time aqui, era para ser campeão 2, 3, 4, 5 anos seguidos. Porque os caras tinham medo de jogar com a gente. A gente chegava junto mesmo, não tinha derrota, não tinha tempo ruim.